Boa tarde, pessoal. Pessoal, aqui quem fala é o Genesi, certo? Os canais Genesi, Titânico e Genesi Titânico 2. Ok? Estou aqui no desembarque da Feira de Gado da cidade de Itabira, Pernambuco. Olha só. Pessoal, vocês que curta, compartilhem, inscreva-se no canal, beleza? E vamos de vídeo, pessoal. Olha só. Pessoal, vem aí, ó. Beleza? E esses outros aqui, pessoal, que acabaram de chegar, né? Beleza? E aí? É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe, inscreva-se, beleza? E vamos de vídeo, olha. Que massa. Olha só. Olha aí. Olha aí. Muito bom, pessoal. Tá começando a chegar gado, beleza? Não tem caminhões chegando no momento. Tem poucos animais aí. Vamos de vídeo. Olha aí, pessoal. Chegaram agora, isso aqui, olha. Beleza, pessoal, aqui não é pesquisa de peixe, não. É só para mostrar para vocês animais que estão desembarcando hoje na Feira de Gado da Itabira, Pernambuco, ok? Não é pesquisa de preço, repito. Vamos lá, pessoal. Olha aí. Olha. Massa, né, pessoal? Aí, pessoal, dois caminhões aí chegando, ok? Terceiro, quarto. Quatro caminhões aí prestes a embarcar. Vai.
louco, velho. Soltar 3 mil aqui, certo? E 3 delas é 9 mil. Beleza, pessoal? Olha aí, ó. O senhor ali, ó. Tá amarrando ali a porteira. Beleza? Olha só como tá aqui, ó, pessoal. Muito bom, ó. Beleza? Desembarque ligado da cidade de Tabira, Pernambuco. Beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Compartilhe, viu? Compartilhe o vídeo. Beleza? Garrote 2.700. Beleza? Pediu 2.650 aí. O senhor tá ali negociando com ele. Desembarque ligado à cidade de Tabira, Pernambuco, pessoal. Veja aí. Olha só. O gado Nelore ali, ó. Beleza? Senhor ali. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se, beleza? Aqui é o GNSI. Os canais GNSI. Titano Cunho 2 aqui, pessoal, filmando o desembarque de animais da cidade de Tabira, Pernambuco. R$5.700 ali, olha. Beleza? Olha só. O gato saiu ali, olha. Tá desembarcando, tá ali, pessoal. Vê aí, ó. Beleza? Olha aí. Vaca. Vai.
Dois caminhões aí prestes a desembarcar, pessoal. Vê aí, ó. Aquele ali, pessoal, deve ser bravo, viu? Olha como é que tá. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe, inscreva-se. Vamos de vídeo, pessoal. Ali é bravo, viu? Olha só. Tô preparado aqui pra pular. Beleza, pessoal? Compartilhe. Olha o mineral, olha. Lá vem a fera. Opa. Olha o mineral de Atlântico. É isso aí, pessoal. Cuidado pra ele não enfiar o pé nessa salva aí e empurrar pra fora. Tá procurando lugar pra pular aqui, ó. Melhor descer. Aí, qual é chegando?
assustadinho. Eita. Olha, tá ali, ó. Subiu de novo, vai. Tem outros ali, pessoal. Desembarque da cidade de Tabira, Pernambuco, beleza? Olha só. Oi. Oi. Vou subir aqui. Oi, como é que aconteceu aí? Eita. Foi bravo, pessoal. É isso aí, pessoal. Compartilha. Olha aí, ó. Acabou de chegar. Pessoal, desembarque ligado da cidade de Tabira, Pernambuco. Aqui, ó. Tá bombando, viu? Curta, compartilhe. Olha só. Já tá vindo de longe aí. A feira de gado, a maior feira de gado aqui da cidade e também do estado, viu, pessoal? Tô negociando ali, pessoal, preço do gado, beleza? Thank you.
Olha aí, pessoal. Olha só, pessoal, é bonito aí o rebanho, é. Ok? Tá todo sujinho aí. R$ 3.300 ali, pessoal. Olha só, tem mais dois caminhões, pessoal. Prestes a desembarcar, ok? Olha só, vamos ver quais os animais que vão descer aqui, ó. Certo, pessoal? Ó, tá bem mansinha, viu? Admito, pessoal, é uma boa banada aqui, ó. Olha, só já se acalmou aqui, ó. Eu vou também, ó. Tá descendo outro gato, pessoal. E tá chegando outro caminhão. Vê aí. Tony ali, é nego. Os outros canais. Esse bezerro aí vai pular. Olha lá. Vaca braba. Olha. Pessoal, curta, compartilha, inscreva-se no canal, nos canais, né?
Deixa joinha, deixa comentário. Pessoal, deixa comentário. Preciso aí ver os comentários. Beleza? Quero saber até onde está chegando o alcance dos vídeos, ok, pessoal? Feira de Gado da cidade de Tabira, pessoal. Aqui é exclusivamente o desembarque, beleza? É. Olha só. Olha só os troncos de vaca, pessoal, é. É isso aí, pessoal. A vaquinha bem mansinha ali, ó, pretinha. E aí? Seguindo aí o rastro de poeira. É isso aí, pessoal. Ué. Isso aqui, pessoal, é a extensão da feira de gado, ok? Aqui é do lado dos currais velhos, pessoal, vê aí, ó. Beleza? Aqui fica a parte norte do curral do gado, onde tem os currais velhos aí, ó. Você vê a imensidão, ali na frente é o primeiro e o segundo pátio, ok? E após o primeiro e o segundo pátio tem os currais novos e o local onde fica a feira de caprinos, ovinos, e suínos e aves, ok? Olha aí. Certo, pessoal? Pessoal, aqui é o segundo pátio da feira, como vocês estão vendo ainda tá vazio, beleza? Tô andando aqui, vou pro segundo pátio, quer dizer, pro primeiro pátio, né? Isso aqui é o segundo. Olha, tô aqui andando, beleza? Olha aí, tá vazio ainda, viu? Olha. Já chegamos aos 30 minutos de vídeo. Olha aí, esses são os animais que já estão disponíveis aí, pessoal. Vê só, hein? Uma coisa bonita. Beleza? Tem três juntas aí, ó. Tem essa. Muita boa aí, ó. Certo, pessoal? Tem essa daqui. Olha. E aquela ali, pessoal, vê, ó. Grandona. Olha que top.
boa, né, pessoal? Vê aí. É isso aí, pessoal. Esse aqui é o primeiro pátio, certo? É sempre por onde eu começo aí as pesquisas de preço dos bovinos, beleza? Vamos agora o que temos de novidade lá nos caprinos e ovinos, ok? Vamos lá. Caminhando aqui, pessoal, estou me dirigindo aqui para os caprinos e ovinos, como vocês estão vendo aí, ó. Já tem bastante aí, bastantes ovinos aí sendo comercializados, beleza? Olha aí. Esses aqui são os de Pindoba, pessoal, vê aí, ó. Beleza? Os ovinos de Pindoba. Olha aí, tem uns aqui. Deixa eu ver aqui, tem outros. Olha só. Tô negociando ali e tem esses aqui, pessoal. Vê aí, ó. Olha. Tem outro curral ali, ó. E só um mato de caprinos aqui, olha. Vê só. Tem caprino aqui só, viu? Olha aqui, ó. Desse lado também tem, pessoal. Vê aí, ó. Aquele das pontas finas. Olha. Desse lado aqui também tem. Olha. Ele tá cheio. Hoje tem caprinos e ovinos. Que só. Tem muitos aí. Beleza? Vamos ver agora os suínos, pessoal. Aqui o chiqueiro de Neinha tá vazio, vocês estão vendo, mas tem o número dele aí. Caso vocês estejam interessados em algum dos suínos dele, você vai falar. Esses são os que estão disponíveis no momento, pessoal. Vê só, vou passar aqui de possível em possível, filmando aí, ó. Estão todos descansando, olha só. Olha aí. Esses são os que temos disponíveis para hoje, beleza? Olha. Ok. E esse aqui tá vazio, beleza? E é isso aí. Pessoal, aqui é o Genesi, um dos canais Genesi Titano 1 e 2, se despedindo, beleza? Já fiz o meu trabalho, espero que vocês tenham gostado, ok? Forte abraço, pessoal, até mais e fui!